Bom dia, Erlon falando. Último dia no Hotel Garvey. Um dia de curso. Quatro, três, cinco. Caiu a câmera. Só para. Mostrar o quarto. Esse foi o quarto que eu fiquei uma semana. Banheiro. Detalhe aqui da pia. Da pia aqui. Do banheiro. Água boa, quente. Quarto, não sei pra que tanta. Tanta armário pra guardar as coisas. Essa direção mais ou menos fica o Planalto atrás desses prédios aqui, né? Logo mais aqui tiver a antena daqui de Brasília, antena de TV. Tão famosa, né? O shopping é bem aqui atrás, Shopping Brasília. Outro shopping é esse bem aqui entre esses dois prédios, tá? Mas o mais interessante é a saída, esse corredor que vocês viram aí no início. Eu vou gravar ele todo para ficar para registrar, porque é igual filme japonês, é um corredor longo e ele ainda faz barulho, ele une, parece que o vento passa por dentro dele. Vamos lá. Vamos lá, Nene. Elevador. Fim da gravação.